Raciocínio lógico. Se eu tivesse o dobro da minha idade, mais 4 anos, eu teria 30 anos. A minha idade é caramba, e aí, você consegue fazer essa questão? Que tal se testar e deixar aqui nos comentários para mim qual é a sua resposta? Bom, pessoal, tem um jeito muito fácil de fazer, hein? Aqui, ó, olha que maneiro. Você pode usar as opções. Por exemplo, qual é o dobro de 12? 24. É ou não é? 24 mais 4 dá 28 e não 30. Então já sei que não é essa a resposta. Qual o dobro de 13? 26. 26 mais 4 é 30. Opa! Já sei que é aqui a letra B. Olha que fácil, né? É, 14 não vai dar, quer ver? Porque o dobro de 14 seria 28. E 28 mais 4 é 32, furou. Mesma coisa para o 15. Tá bom? Estou te passando esse bizu, esse macete, porque se fosse uma questão de concurso, claro, você pode utilizar as opções a seu favor, né? Mas, Paulo, como é que eu faço se não tivesse opção? Como é que eu descobriria? Bom, muito fácil. Minha idade é x, tá? Eu vou chamar minha idade de x. O dobro de x, você sabe bem, 2x, né? É assim que a gente escreve. Mais 4, ora, mais 4. Isso tem que dar 30. Então, a gente monta, assim, é, por meio de uma interpretação bem simples desse problema, uma equação no primeiro lugar, Tá? Aí eu fico que 2x é igual a 30 menos 4. Lembra? A gente passa para o outro lado diminuindo. 30 tira 4, 26. E pronto. A gente pega esse 2 e passa para o outro lado dividindo. 26 dividido por 2, você vai lembrar, é 13. E aí a gente chegaria na nossa resposta do mesmo jeito. Show? Mas eu queria te passar essa visão. Tem muito problema matemático que você consegue resolver utilizando as opções né, e fazendo ali a testagem. Tá bom valeu pessoal antes de ir embora dar aquela moral curta aqui o vídeo verifica se você está inscrito no canal se não tiver inscreva-se e muito obrigado de coração para todos vocês que fazem isso já valeu pessoal